Vamos ver se a gente consegue entrar aqui no teatro. É um teatro bem bonito, parece um castelo. Essa rua foi fechada, ficou bacana. Eu estacionei muito aqui na frente, mas tá aqui fechada. Ah não, é só uma faixa elevada, não tá fechada. É, continua passando veículos, mas tem uma faixa elevada. Está aqui, gente. Teatro Zé de Alencar. Vamos entrar aqui. Gente, aqui no teatro tem um café expresso. É bem interessante, bem bom. Para você vir aqui, aproveita e se delicia desse café. Bom, temos aqui uma lanchonete. Tem um café bem bacana. Essas mesas aqui. E aqui o café expresso, que tem um hall de entrada, tudo muito antigo, teto muito bonito. E vamos mostrar essas dependências aqui da entrada, aqui com todas as medidas de segurança. E veja esse espelho aqui, como ele é bem interessante. Aqui o pessoal faz a vigilância, guias. E aqui vamos adentrar no Teatro José de Alencar. É sempre bem visitado. Na lateral tem um jardim. É todo no aço. Aço e ferro fundido. Isso não acaba nunca. Todos conhecem a história do Teatro José de Alencar. E é fácil fazer uma pesquisa. Eu não vou contar porque eu não lembro agora bem de cabeça a história, mas eu sei. Mais ou menos. Aqui nós temos o jardim. Antes existia aqui um posto de saúde. Mas hoje tem esse jardim maravilhoso, com árvores centenárias. É, e sempre bem visitado, pessoas tirando foto. Preservado bastante ainda. Aqui, gente, é uma árvore que tem muito no nosso sertão. É a catingueira, viu? Ou quebra-faca. Por que que ela é quebra-faca? Porque ela é muito rígida. A faca tem que ser boa para cortar ela. Porque quebra mesmo. Isso aí eu já testei várias vezes. Aqui tem um palco para shows aqui nesse espaço do jardim. E essas árvores bem bonitas. Está aqui a árvore. É o oiti, gente. Conhecido aqui no Nordeste como oiti.
Em outras regiões deve ter outro nome. Confesso a vocês, nunca tinha vindo aqui no jardim. Aqui é o outro lado. Essa lateral que fica bem do lado aqui, onde era a faculdade de odontologia. Nesse prédio que eu mostrei dali da frente. Essa parte, gente, ainda está fechado, mas aqui dá pra gente ter uma noção do quanto é imponente esse teatro. Pessoas visitando aqui, sempre tem um guia para nos levar, e aqui a gente vai ver um pouquinho de cima, essa região da Praça Zé de Alencar. Onde está esses carros estacionados aí, mais na frente um pouquinho, é uma estação subterrânea. A gente não vê mais ônibus aqui nesse centro dessa cidade, vê muito pouco por conta dessa estação. Tudo é desembarcado por lá. Praça do Ferreira, estamos em cima do teatro. Um auditório, não é o auditório principal, mas bem imponente também. Teto bem feito, muito bonito. Foi feito em 17 de junho de 1910. Está ali. Eu lembrei bastante agora, lá de Ouro Preto, as igrejas que eu entrei, todas as igrejas lá, todas elas bem assim parecido com isso aqui, a obra do Aleijadinho, tudo muito bonito. Tem um piano ali no fundo e esse auditório não é o principal, é aqui do lado, o outro é logo ali. Vamos ver se a gente vai até lá. O outro auditório, que é o principal, bem grande, é nessa parte aqui. Está completamente fechado. Eu vi lá pelas brechas dos vidros, está bem empoeirado. Acho que vão fazer uma limpeza para poder reabrir. Pessoal, aqui tem um pouquinho da história do teatro. Então, eu vou passar devagarinho aqui para que vocês possam ver. Mas vai pausando o vídeo aí que também dá para ver direitinho a história desse teatro. Gente, aqui o Lorde Hotel, mais para cá o teatro ali onde nós estávamos há pouco. Aqui muitos carros nesse espaço que ainda vai ser construído aí, uma praça.
E aqui nós estamos na estação do centro da cidade. O embarque é exatamente aqui nesse local. As pessoas entram aqui nesse lugar e aqui tem embarque para todos os bairros de Fortaleza. Então os passageiros acessam essa rampa e embarcam nos ônibus aqui nessa estação.